Gente, olha esse emaranhado de fios aqui. Na altura da 901, em frente ao CREA-DF, tem esse emaranhado de fios e tem uns fios aqui, ó, que estão caídos aqui no chão, ó. Amarraram lá em cima. Mas ele tá aqui, ó, onde passa muito carro, ele tá caído aqui no chão, ó. Quem será que pode arrumar isso aqui? Será que é a Neoenergia ou é a SEB? Porque realmente esses cabos são cabos mais grossos. Precisa alguém vir aqui para poder arrumar essa fiação que está aqui no chão, porque pode ocorrer um acidente.